bem-vindos a mais um Cozinhando com Nani. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um delicioso pudim de leite condensado lisinho. Anotem aí os ingredientes. Vocês vão precisar de 2 latas de leite condensado, 2 xícaras e meia de chá de leite e 4 ovos. Aqui na minha tigela eu vou colocar o leite condensado e os ovos. Misture acrescente o leite. E misture mais um pouquinho. Prontinho. Aqui eu tenho a minha forma. Eu coloquei aqui no fundo calda de caramelo. Essa calda eu já ensinei no canal. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para vocês. Ela mede 18 centímetros por 8 de altura. Então eu vou colocar a minha mistura aqui na forma. Cubra com papel alumínio. Aqui eu tenho uma forma com água fervente e um pouquinho de vinagre. O vinagre é para não escurecer a assadeira de vocês. Então eu vou colocar a forma de pudim aqui dentro. E vou levar em forno pré-aquecido 180 graus. De 1 hora a 1 hora e 15, ou até vocês colocarem o palitinho e ele sair limpo. Assim que passar esse tempo, eu volto aqui com vocês. Nosso pudim já assou, agora eu vou deixar ele esfriar bem. E assim que ele estiver bem frio, eu vou levar na geladeira por no mínimo 6 horas. Nosso pudim já está bem gelado, agora eu vou desenformar ele com vocês. Então eu venho com a faca, solto as laterais. E o centro do nosso pudim. Venho com o prato. Olha isso, pessoal, que lindo que ele fica. Agora eu vou cortar um pedacinho para vocês verem como que ele fica por dentro. Cortar um pedacinho. Olha isso, que delícia! Mais um pedacinho. Obrigada pela companhia, já deixe o seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, compartilhe o vídeo com seus amigos nas redes sociais, ativem o sininho, assim você não perderá o meu próximo vídeo. Beijos!